Bairrista Futebol Clube. Na bancada, Rafael Serra, Kleber Grabowska, Luiz Carlos Silveira Martins e Fabiano Baldasso. Bairrista Futebol Clube, na RDC TV e no Grupo Bairrista. Daqui a pouco eu falo sobre a nossa interatividade por aqui, mas o último programa que vocês dois aqui, Cacalho e Baldasso, tiveram aqui, a gente explodiu a internet e todas as plataformas digitais. Tu que entende disso? E a CE também. A CE também. Transformadora também. Transformador também. Tu que entende de internet aí? Grande ou gordo? É maior? É mesmo? Que humildade é essa? Por quê? Porque alguém tem que ser humilde nesse programa. Ah, aqui não tem. Não existe? A empáfia do Cacalo, depois da vitória no Grenal. Primeiro que ele deu uma alcunha ao Internacional de Liverpool, que só ele tinha falado disso. Só ele. Ninguém tinha dito nada em relação a isso. E a empáfia, no outro dia, mostra que o Grêmio vai ganhar todos os títulos esse ano. Então deixa alguém ser humilde no programa. Eu estou tentando ser humilde. Seguida a gente vai falar do jogo de hoje à noite. Quero saber quanto tempo o Fabiano vai conseguir ser humilde. Essa minha alcunha caiu por terra ontem. Qual é a alcunha? Porque eu li nas redes sociais. Eu não tenho rede social. Ai, de novo esse papo. O Hospício Tricolor abastecendo. Mas eu leio. O Hospício Tricolor me informa de tudo. Ah. O presidente Fernando Carvalho ontem, Benfica, foi além da minha alcunha de Liverpool Gaúcho. Por quê? Ele disse que o Internacional defende como Guardiola e ataca como Jürgen Klopp. Nossa, não foi. Quer dizer, assim, então o Grêmio não ganhou do Liverpool. O Grêmio ganhou de uma seleção do Manchester United e do Liverpool. É. Quem disse é o presidente Internacional, não sou eu. Eu achei que era só o Liverpool. Agora não, é o Manchester United. Manchester City e o Liverpool. Que vitória do Grêmio contra uma equipe dessas, né? Derrotou no mesmo tempo o Jürgen Klopp e o Guardiola. Valeu 6 pontos, não? Hein? Tinha que valer 6 pontos. Não, valeu 20 pontos isso aí. Ganhar dos dois maiores. E eu fui modesto, dizendo que era só o Liverpool. Não, não era. Era uma seleção de Manchester City e Liverpool. Obrigado, Fernando Carvalho, presidente, por concordar comigo, por entender de futebol, que eu sei que o senhor entende, presidente. Fixa nessa imagem do Cacalo aqui, por gentileza. Aqui. Essa imagem aqui faz um sucesso. Essa Boclins. Um sucesso do Kleber e Rafael Serra no Rio Grande do Sul, que é um negócio impressionante. Tá, não, pode deixar nele um pouquinho. Aonde aqui. Olha a imagem? Ali. Nas redes sociais que tu não acompanha. Nas redes sociais é um negócio... Não é, Kleber? Claro que é. Cara! Botei esses dias uma foto aqui nessa diagonal aqui com a camiseta do Grêmio no fundo, do Instagram, sabe? Que tinha de comentar. Como é que tu define, Serra, essa imagem, né? Esse é o nosso popstar, né, Benfica? É mesmo? Popstar da torcida tricolor. Não é numa casa que tem ali perto do Beira-Rio. E tu, como um cara humilde, como é que define isso? Não, eu não tenho nenhuma pretensão de ser popstar. Sim. Tu é coadjuvante. Se nós estivéssemos no Oscar, como é que seria? Eu sou um coadjuvante do programa. A única coisa que eu espero é que a torcida do Grêmio se importe mais com o Cacalo do que comigo, porque isso não acontece no Rio Grande do Sul. Né? É mesmo? A torcida do Grêmio se importa mais comigo, com o que eu digo. Tá acabando a humildade. Tá terminando. Foi, a humildade durou um minuto. Eu quero falar para ele ali, naquela câmera 2. Ah, tá, que é a outra. Quero dizer aos nossos telespectadores, esses óculos aí, internautas, todas as plataformas que estamos assistindo, que eles, todos esses rapazes aqui, estão fazendo isso hoje comigo, porque eu disse que esse era um programa colorado. Era tudo vermelho aqui. E agora eles estão querendo se reabilitar. Não vão levar. Depois eu explico por quê. Olha lá o quadro negro, depois eu vou explicar por quê. E eu queria dizer para vocês o seguinte, por mais que esse programa se esforce para dizer bobagem no dia de hoje, ele não vai alcançar o posto de a maior bobagem do dia, que não foi dita aqui. Foi dita por um colega nosso e eu quero abrir o programa com isso. Quem eu respeito, admiro e tenho um profundo carinho, que se chama Adroaldo Guerra Filho, o Guerrinha, que disse ontem que o Tolima é um lixo e que os jogadores jogam por um hot dog e uma Coca-Cola. Eu queria dizer o seguinte... Não, hot dog não. Cachorro quente do Rosário. Isso aí. Eu queria dizer o seguinte. Uma absoluta... Primeiro, o desrespeito extrapola a questão do futebol. Mas vindo para o futebol, isso está sendo muito utilizado lá na Colômbia, até o técnico do Tolima já foi ouvido por isso, porque é um absoluto desrespeito. Eu queria dizer que a torcida do Internacional está indignada com o Guerrinha.
O clube está indignado com o Guerrinha e ninguém corrobora ou sublinha isso que disse o Guerrinha. Eu tenho profundo respeito pelo Tolima, é um time muito rápido, é um time perigoso e o jogo de hoje é de alto risco. Deram um ingrediente, um colorado deu um ingrediente a mais para o rival de hoje à noite. Eu vou concluir com uma frase do Guerrinha também. Alô, meu amigo Guerrinha, grande proprietário de cavalo, meu sócio no cavalo. O Tolima vai perder motivado. Com todo o vestiário cheio de manchete, cheio disso, cheio daquilo, o Tolima perde motivado. Tenho certeza que o Guerrinha, sempre perguntado, vai dizer isso. Bom, por falar em Tolima, daqui a pouco a gente vai trabalhar um pouco sobre como se movimenta o Tolima, por exemplo, naquilo que ele vem fazendo nessa pré-Libertadores da América, lá no Campeonato Colombiano, e na relação com o jogo contra o Internacional hoje à noite. Qual é a cor da camisa do Tolima? Não sei, qual é a cor da camisa do Tolima? Ninguém sabe. Vinho tinto. E quem... Vinho tinto e ouro. E quem está falando é Júnior Maiká, que sabe tudo do Tolima daqui a pouco. Só tu sabe, o Maiká. Tu viste que o Cacalo está dando um jeito também de mobilizar o Tolima. Não, mas o Cacalo é gremista, né? Quem mobilizou o Tolima foi um colorado. Isso que eu não consigo entender. Bairrista Futebol Clube, na parceria do Grupo Bairrista com a RDC TV. Transmitido pela RDC TV nos canais 24 e 524 da NET Claro. E também, me dá uma ajuda, por gentileza, Rafael Serra, claro, que também é um homem das redes sociais, nas plataformas digitais do Bairrista e da RDC TV. Exatamente. Quais são? Lá no Twitter, no @RDCDigital, também no Twitter do Bairrista, ou _ Bairrista, e aí busca lá por RDC no Facebook, RDC Digital, e também o Bairrista que está passando por lá no Facebook e também no YouTube. E hoje, Benfica, a gente tem aqui, ó, duas pessoas, tá? Uhum. Duas pessoas serão sorteadas com... O ingresso para assistir Inter e Tolima. Não. Três pares de ingressos, tá? Duas pessoas para três filmes, então estão aqui, ó. O que precisam fazer para ganhar? Tá? Tem que acertar o placar do jogo no Facebook da RDC e no YouTube do Bairrista. Sim. Tem que ser nos dois. Tá, duas pessoas. Isso é ingresso para o... Ingresso para o cinema, três pares de ingressos. Eu posso concorrer? Ingresso para o cinema? Para o cinema. Eu posso concorrer. Pode dar direto para o Cacalo, porque eu não imagino que o Cacalo vai ver esse jogo hoje à noite. O Cacalo não assiste o Cacalo vai para o cinema. Eu vou dar o palpite e vou para o cinema. Não, mas tem que ser no Facebook da RDC e no YouTube do Bairrista. 6-0 para o Inter e vou para o cinema. O primeiro que comentar tem que acertar o placar do jogo. Aqui vai ter placares repetidos. O placar certo, o primeiro que comentou. O primeiro que aceitar no Facebook da RDC e YouTube do Bairrista, duas pessoas, tá? Uhum. Duas pessoas diferentes, está ganhando aí três pares de ingressos. Eu quero participar. Para o Sonic, para o Dr. Doolittle e... E Arlequina. Eu quero participar. Considerando que o Tolima é um lixo, eu acho que vou botar o meu placar aí 6-0 para o Internacional. Tá, eu também gostaria. Bom, vamos lá, quero te ouvir sobre o jogo, então. Eu queria participar. O meu placar para hoje à noite, 1-1. Yeah. Belíssimo resultado. Baita placar pro Inter. 1-1, belíssimo resultado. É o meu palpite para hoje à noite. Tem um detalhe, isso é ironia ou eu tô falando sério? Não, eu tô falando sério. Baseado no quê? Baseado por que tu acha que o Tolima faz gol? Baseado na dificuldade da pré-Libertadores, o Internacional está enfrentando um adversário que já se mostrou melhor que a Laú, que foi o nosso primeiro adversário. Um adversário extremamente rápido e perigoso e que tem total consciência de que hoje é o dia para eles tentarem alguma coisa. Se o Tolima não encaminhar uma vantagem importante hoje contra o Internacional, não vai ser no Beira-Rio que vai fazer. Então, assim, os caras vão jogar vida hoje. O jogo de hoje é delicadíssimo. Delicadíssimo. O Internacional tem um problema sério, que é o seu lateral esquerdo, que é muito bom jogador e faz um belo começo de temporada. Se chama Moisés, que sentiu ontem no treinamento e não deve jogar. E as possibilidades de alteração, elas envolvem prejuízos. As duas possibilidades são, primeiro, entrar o Wendel. E eu não estou nem falando da qualidade do Wendel, estou falando da característica. O Wendel não é um jogador de intensidade. E a outra possibilidade seria uma improvisação ou até uma mudança, Kleber, estrutural no time. Está se falando do Cuesta jogar na porque o técnico ontem no treino lá conversou muito com o Cuesta depois do treinamento. E os repórteres acham que existe essa possibilidade. Mas seria como? Seria o Cuesta de lateral esquerdo, de ala esquerdo? Ou seriam três zagueiros com o Rodinei fazendo a direita e alguém do meio fazendo a esquerda no lugar do Moisés? Eu não sei. Eu tenho medo disso. Eu acho muito. Acho que é mexer muito. Eu tô preocupado com esse jogo. Que pensa, Kleber? Se o jogo fosse em Porto Alegre, eu ia para uma improvisação. Sim.
para ter um corredor do lado esquerdo e alguém que se mandasse como Moisés para o ataque. O jogo sendo lá fora, eu acho que um empate é um bom resultado. E o Wendel não é um lateral de apoio. Sim. O bom dele é o posicionamento, a marcação. Então, eu acho que eu iria com o Wendel. Eu não mexeria no Corinthians. Eu também não. Eu jogaria com o Wendel. Isso também equivale a dizer, dentro dessa escalação, que nesse jogo, por exemplo, o Inter, que dentro do esquema do Coudet gosta de jogar muito pelas saídas, pelas laterais, jogaria mais com o Rodinei. E tem que dar um equilíbrio do outro lado, né? Sim. Eu posiciono o D'Alessandro por ali, ou o Bosquilha fazendo, tendo um pouquinho mais de proteção para avançar, né? Uhum. O que tu pensa desse jogo de hoje? O Fabiano está falando em 1-1, eu acho um baita resultado para o Internacional empatar marcando gols. O Tolima é um time que já eliminou o Corinthians e jogou contra o Atlético Paranaense e o Grêmio lá, e não levam, nenhum brasileiro marcou gol. Não, em Bagué, jogou contra o Cruzeiro lá também, né? Já. Então, eu acho que é um time que marca forte, um time que não vai ter muita dificuldade em fazer falta, em trancar o jogo, mas é um time que tem mais técnica, mais velocidade e mais ritmo de jogo. Sim. que o Laú. 1-1 traria vantagem do 0-0 para o Internacional aqui. E eu acho que o Internacional, além desse retrospecto ruim dos brasileiros lá, ele tem que perceber o que aconteceu no primeiro tempo do Grenal. Uhum. Né? A gente está ouvindo as declarações do técnico do Tolima, e ele está sabendo como é que o Inter joga e está até anunciando, só vou explorar as costas dos laterais. Né? Acho que o Internacional tem que ver o que não funcionou no Grenal de sábado e fazer um ajuste. O segundo tempo, para mim, não serve como modelo de jogo do Internacional, porque foi um esquema de emergência. O Internacional tem que ver o que deu errado no primeiro tempo. Nessa era da internet, da globalização, ninguém mais, nenhum time consegue enganar outro time, mesmo que um seja aqui no Brasil, o outro lá na China. Né? Imediatamente tu tem as informações, tu assiste o jogo. É por isso, na minha opinião, também que o futebol nesse aspecto se equilibrou um pouco mais. Quando eu falo da questão de um time inferiorizado tecnicamente, mas muito bem organizado, pode acabar fazendo frente. Porque ninguém mais surpreende, né? Ninguém mais surpreende. Há toda uma estrutura montada para buscar todas as informações do adversário. Sabendo usar a estrutura que está sendo montada de auxílio e informação, né? Não houve uma surpresa no primeiro tempo do Grêmio? Surpresa? A escalação do Grêmio, a forma do Grêmio jogar... Eu acho que não, isso foi trabalhado, né, durante a semana, Cacá. Não, mas ninguém sabia, ninguém dizia. O Grêmio mas surpresa pelo lado de quem? Do Grêmio ou do Inter? O Grêmio não surpreendeu o Internacional? Acho que não. Acho que tomou um vareio no primeiro tempo, um banho de bola? Não, sabe por quê? Não, sabe por quê? O Grêmio mudou a sua forma de jogar e deu um banho no Internacional? Não, quando estava 11 contra 11? Não, a surpresa pode ter sido durante o jogo. Eu estou dizendo assim, a postura do Grêmio colocada em campo, o Internacional sabia daquilo. Tanto que uma das alternativas colocadas em campo pelo Internacional foi o Bruno Fux em função disso. Na verdade, o esquema que o Grêmio usou no Grenal, ele foi usado em duas oportunidades. Marcantes, inclusive. Uma o Grêmio ganhou do River Plate lá no Monumental. Sim. E a outra, o Grêmio acabou tomando aquela goleada que a gente não gosta de lembrar nunca mais. Lá Flamengo. Flamengo. Então foram duas oportunidades. E o Grêmio repetiu pela terceira vez. Mas no Internacional sábado. Não esperava um Grêmio conservador da mesma forma que jogou sempre? Não, não. Não, o Inter esperava que o Renato fosse botar três jogadores de abertura de meio campo. Então é muito ruim o Inter, porque tomou um vareio de bola esperando o Grêmio daquele jeito e não se preparou. E aí no segundo tempo, com um jogador a menos, deu um vareio. O Grenal teve dois tempos, um para cada time. Quem ganhou? Bom, ganhou o Grêmio. Não, e eu não acho que seja injusto, não acho. Agora não teve vareio. Ontem eu referi aqui 7 chances de gol do Grêmio. Contadas aritmeticamente. Eu fui atrás disso. Aritmeticamente, cada time teve 4 chances claras de gol. Não, então tu estava no outro Grenal, não foi no mesmo que eu vi. Foi no mesmo. 4 para cada um. Bom, no segundo tempo, o Inter estava para marcar quando o Grêmio marcou. Mas não tem problema, acho que foi justo o resultado. Foi justo. E o Grenal passou. Minha preocupação é o Tolima. O pessoal tá provocando o baldaço aqui, os colorados, principalmente no Facebook, dizendo o seguinte, pegando aquela declaração do Guerreiro, sim, por esse resultado que o baldaço tá esperando aí de 1-1. Acho que foi o Kleber ou o baldaço? 1-1. O baldaço falou. E aí estão lembrando da declaração do Guerreiro depois do jogo com o Atlético Paranaense, que lá em casa a gente resolve. Não, mas não é que resolve em casa. É que se tu não deixar que o Tolima abra uma vantagem hoje... A tendência é que em Porto Alegre o Inter consiga uma sorte melhor. Sim. Tu não pode... E o 0-0 que nós trouxemos no jogo contra a Laú, ele é um resultado aceitável, mas não é um bom resultado. Sim. Porque o 0-0 traz uma tensão que trouxe para o jogo contra a Laú de tomar um gol e tudo virar um inferno. Tu não pode ficar proibido de tomar um gol. Ou então o que aconteceu com o Corinthians, que não fez gol lá, perdeu o jogo. Isso. Né? E aí se atrapalhou em casa, né?
Uma derrota por 2-1, que eu não quero que aconteça, espero que não aconteça, não é um resultado trágico, também por conta do saldo qualificado, porque se tu ganha de 1-0 em Porto Alegre, tu está classificado. Uhum. Mas eu espero que o Inter consiga... É claro que eu conto com uma vitória do Internacional. Eu estou dizendo resultados que eu aceitaria como bons resultados. E 1-1 me parece maravilhoso. Então, uma provocação para ti. Em relação àquilo que o Internacional apresentou no primeiro tempo no Grenal, porque o segundo tempo era uma outra ideia. No primeiro tempo no Grenal, o que, que o Inter tem que ajustar, tem que melhorar? O que não deu certo? Defensivamente pelos lados do campo, uma maior movimentação no lados meio. Lados do campo, tu fala, são laterais? Não. Os zagueiros que saem? Também não. Tudo. Tudo. Eu não pessoalizo. Esse foi um erro que se cometeu no primeiro, no primeiro tempo do Grenal. Sim. Muitos pessoalizaram então é no mecânica. Rodinei, no Rodinei e no Moisés o problema pelos lados do campo. Não, é sistêmico. É sistêmico. O Internacional precisa se portar melhor em cobertura pelos seus lados do campo do que se comportou no primeiro tempo do Grenal. Outra. Mas essa cobertura também não falhou no primeiro jogo contra a Laú? Não, o Internacional defensivamente vem falhando, Luan. O Inter está com problemas defensivos. A bola aérea defensiva, por exemplo, o Inter tomou todos os gols até agora de bola aérea. É um problema. E ofensivamente, o Internacional tem que encontrar dispositivos e alternativas, porque o Grêmio povoou o seu meio campo com jogadores de abertura de meio campo e outros vão fazer isso também. Claro. O Internacional precisa encontrar alternativas para fugir disso, seja com maior circulação, com maior atravessão, não sei. Não sei, o Internacional precisa de alternativas para quando estiver povoado o sistema de meio campo do adversário e o Inter não consiga implementar aquela pressão na saída de bola como não conseguiu no primeiro tempo do Grenal. Vamos fazer o seguinte, conclusão então. Que eu chego, Benfica, pois não, Cacau. Ouvindo as teses coloradas, é que para dar certo tem que tirar um, joga com 10, aí domina o jogo. Cacau veio hoje para provocar, veio bem. Aliás, isso é outra coisa. Eu vejo muita discussão entre colorados sobre mudança de time do Inter que passa por mudança estrutural. Eu acho essas discussões inúteis, porque as mudanças estruturais elas não devem acontecer. O Coudet não faz isso, não vai mudar estruturalmente. Quando alguém pede, eu quero Marcos Guilherme no lugar do Lindoso, isso não vai acontecer. Se tu quer que o Lindoso saia do time, projeta o Praxedes, por exemplo, que é um jogador que teria uma capacidade de sustentação em alguma saída. Quem pede Marcos Guilherme no lugar do Lindoso? Tem isso, cara. Dezenas de milhares de colorados pedem para mim todos os dias. O Galhardo no lugar do Lindoso. Com todo respeito, isso é loucura. Não, né? O que o Colo... Marcos Guilherme pro Lindoso é loucura. O... Não, mas só se tu mudar o esquema. Né? Esquema. Que... Sim. O que os torcedores do Inter mais querem... Eu vou te... Se eu resumir Baldasso, tudo que eu ouvi dos colorados. Vou te ajudar aqui. O Jonathan Pedro, lá no Facebook, tá dizendo o seguinte. Baldasso, o Inter jogando com 4 volantes não vai para lugar pra nenhum. Mim, acabou a pergunta. E não me vem... O Inter tá com 4 volantes, eu não quero nem ouvir. E não me veio dizer que não joga com 4 volantes. Porque por mais que você diga que são meias, eles não sabem fazer essa função. São volantes. É. Esse Musto vai morrer abraçado com o Tá bem, eu discordo de tudo que tu falou. Jonathan, eu penso sobre Inter o avesso de tudo que tu colocou no teu recado. O contrário, e mais um pouquinho ainda, se der, além do contrário. Radicalismo. O que eu tava falando que agora já fiquei bravo? Ah, eu não sei. Tu tá falando não que irrita, tem gente que não irrita Marcos o homem. Guilherme no lugar aqui, do Lindoso. Eu vou te dizer qual é o principal não irrita o homem, cara. O principal pedido colorado hoje é o seguinte: tira o Musto e coloca o Marcos Guilherme. Uhum. Tá? E aí é uma mudança estrutural. Sim. Isso não vai acontecer. Não, se tirar o Lindoso e botar o Marcos Guilherme, também é uma mudança também estrutural. Também não vai acontecer. As mudanças que hoje podem acontecer no Internacional é sair o Fux e entrar o Moledo de novo. É o Musto, daqui a pouco sair e entrar o Johnny no lugar dele. Sair o Lindoso e entrar o Praxedes. Agora, a estrutura não vai mudar. Muito bem. O treinador internacional é retranqueiro. Não, o treinador do Internacional é absolutamente ofensivista e esse é um esquema muito ofensivo, com 6 atacantes. Mas, Baldasso, como é que pode ser ofensivista um treinador que joga com dois volantões, um superpondo-se ao outro, e depois mais 2 volantes para atacar? É 4 volantes, sim. Não. São 4 volantes, sim, tentando desempenhar uma função que não sabem desempenhar. É a mesma coisa pegar o goleiro do Internacional e botar de centroavante. É. Lomba, vai lá e faz gol. Não, eu sou goleiro. Não. Agora tu é centroavante. Quando o Renato colocou o Ramiro de ponteiro direito no Grêmio, tu achou que ele era um volante? Não, era para ganhar do Internacional e ganhar títulos. Não, responde o que eu estou te perguntando. Quando o Renato solucionou o problema do Grêmio com a saída do Juliano e botou o Ramiro de ponteiro direito, fechando pela extrema direita, tu achou que era uma retranca? Nunca foi ponteiro direito, Ramiro. Era uma retranca ou não? Era o extrema nunca, pelo lado direito. Nunca foi ponteiro direito. O Ramiro não era volante. O Ramiro era um meia.
O Ramiro era um meia. E no Internacional, o Edenilson e o Bosquilha são meias atacantes. Bairrista Futebol Clube, a gente vai fazer o seguinte, então. Eu vou chamar um rapaz aqui agora, que não está aparecendo, mas vai começar a aparecer. Vai. Que procurou estudar bastante o Tolima, o posicionamento do Tolima e aquilo que daqui a pouco o Tolima pode fazer nessa postura no jogo de hoje contra o Internacional. Não, por gentileza, Júnior Maiká, olha a entrada. Cacau, olha a entrada dele, Cacau. Não acredito, não olha acredito. Aqui. Deixa eu olha a entrada dele aqui. A partir de agora, o nível de estrelismo faz com que ele não participe mais da bancada e que ele apareça só para dar aula e depois ele sai. Ele está com suspeita de um vírus muito forte. Não, é que ele está tá muito gripado. Eu estou com o Tolima vírus. Peguei o Tolima vírus. Tá bom esse microfone. Fico né? aqui? Pode ficar. O que, que tu observasse do Tolima porque tu assistisse os dois jogos? Vou pedir pro Leozinho lá soltar então a escalação. Ah, tu vai colocar aqui no telão. Vou aí, vou aqui. Maiká, preliminarmente, Maiká, fala, seu Cacau. É importante que os nossos telespectadores e internautas possam saber. O Tolima é um lixo? Não, não é um lixo. Não é um lixo. E acho que é melhor que a Laú. Considero o time melhor que a Laú. Até vi ontem, estava olhando o noticiário à noite, né? Tem um rapaz, o Eugênio Leal, da Fox, que é um cara que sabe muito de futebol sul-americano, e a opinião dele é a contrária. Ele diz que acha a Laú mais time que o Tolima, que tem mais qualidade. Eu discordo completamente. Também, eu também. Mas, enfim, são análises. Esse aqui é o time que jogou contra... É o último time que jogou contra o Macará. É... Contra quem? Contra o Macará. Na pré-Libertadores. Macará, é tipo o Real Garcilasso, o Lanús, que o Grêmio enfrentou. Não, o Lanús não, o Lanús é mais time. O Tolima jogou na sexta-feira pelo colombiano, poupou contra o Rio Negro. Alguns jogadores participaram, o Campaz jogou, o Estupiñán jogou, o goleiro jogou. Mas essa estrutura aqui, Silvio, não mexe. Esse aqui é o time titular, né? A única mudança que teve aqui foi... O Albornoz não jogou no jogo de ida contra o Macará, jogou o Campos. Sim, mas dá para ver aqui. Então são os quatro aqui, dois volantes, que ficam mais em uma linha na frente deles. Ali. Sim, o grande destaque do time é o Campaz, o camisa 8, que está jogando por dentro. Esse tem 1,66m, mais ou menos. Chuta muito, o time chuta muito de fora da área, eu separei alguns lances aí, o Léo vai soltar daqui a pouquinho. Tá, só um pouquinho. Aqui, sobre esse aqui, eu falei ontem, Baldassi e Cacalo. Ó. Esse Quinhones, esse zagueiro aqui, ele tem 1,95m. Ele estava no... E disse que bate demais... Recebe muitos cartões, já recebeu muitos cartões na carreira, exemplo, Musto no Internacional. Então deve ser o Musto do Tolima. Olha, cara, eu fico a imaginar jogar com um cara desse tamanho aqui. Aliás, a defesa é alta. É, o Quinhones estava... Professor... O Quinhones estava no Santa Fé... Qual é o professor? O professor Júnior. Professor Júnior, como é que é a postura dos laterais? Fala, meu Rolando Lero. Desse time. Não, a questão é a seguinte, o Tolima, agora a gente pode rodar os lances lá, né, Silvio? Pode. Podemos rodar os lances. Coloca os lances pra gente aí, o Tolima Leonardo. É o seguinte, é contratar. Ataque e saída rápida. Esse aqui é o jogo de ida, tá? Contra o Macará. Esse jogador, que é o Campaz, ele faz muito isso aí, ó. Ele tem uma tal da folha seca, aquela que ninguém mais faz, ele chuta muito fora da área. O time chuta muito fora da área. Tá? Esse é um lance que chamou a atenção, que aconteceu nos dois jogos. Sim. Esse chute dele aí de fora da área. Chute estranho, cara. É a folha seca. Parece que vai lá na lua e cai pra cima do goleiro. O último desse foi em 58. É. Aí... O que acontece? Aí é o mesmo lance, né? Aí tá no mesmo lance. É o mesmo lance. É a marcação frouxa do Macará, ele teve espaço. Perfeito. Vamos colocar o segundo lance. Vamos pro próximo, quantos então. Lances tu tens? Vamos avançar. Acho que tem uns 5 por aí. Vamos lá, então tu vai pedindo aí. Aí é o que acontece muito, ó. A jogada mais forte do. Esse é o gol, tá? Essa é a jogada mais forte do Tolima, pela esquerda. Por isso que é essa tensão com o Rodinei. Nós estamos falando de um time que chuta bastante de frente da área, né? Chuta bastante fora da área e chuta bastante o adversário também. Bate muito, chega muito forte. Vamos o goleiro é bom. Vamos monteiro. Repetir esse lance aí, então. É. O goleiro até é a seleção colombiana, né? Olha lá, lado esquerdo lá, né? Volta de suspensão. É, o lado esquerdo, que é com camisa 7. Lado esquerdo de ataque. É, é o Estupiñán. Esse é um cara que tem que ter cuidado, é muito rápido. Sim. E o Francisco Rodrigues, que é o centroavante, ele vai aparecer lá para fazer a jogada também. Quem é o centroavante? Francisco Rodrigues. O Chico, Chico. Chico Rodrigues. É costarriquenho, cai muito para a esquerda também. Sim. Se movimenta bastante, ele não é muito alto, tem 1,80 e pouco. Pede o terceiro lance então para nós. Vai lá, Leozinho, solta para nós o terceiro lance aí. Vamos lá, vamos ver. É um ver. Contra-ataque, aí já no jogo da volta, um contra-ataque de novo pela esquerda. Ah, já era o jogo da volta. Estupiñán. Campaz e Francisco Rodrigues. Mesmo lance, mesma jogada pelo fundo. Os caras não são bobo, velho. Ele bateu forte ali, né? Ó, tá uns três por lá. Campaz, Estupiñán e centroavante tá aqui. Uhum. Esse vírus aí tem vacina? Tem vacina, tem vacina. Eu tô ouvindo a vacina, a gente vai ver mais, a gente vai ver mais ou menos algo que poderia ter acontecido no Grenal. Sim. O Tolima joga no 4-2-3-1 e o Grêmio mudou no Grenal, né? O Grêmio botou mais um ali no meio. Aí é o gol. É o gol do Campaz de novo. Ah.
Eu acho que eles podem tirar o meio. O Campas fez os gols dos dois. Fez os dois gols. Eu ouvi, eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu vi uma entrevista do técnico deles há dois dias em que ele deu uma aula sobre o Inter, tá? O técnico dele sabia tudo sobre o Inter. É. Se ele se espelhar no Grenal, daqui a pouco ele tira o meio e coloca mais um cara povoando o sistema de marcação. E tu viu a jogada, né? De novo, o Francisco Rodrigues, centroavante, caindo por lá. Ó, é um contra-ataque que ele puxa da intermediária. E ele dá o toque no Campaz, o Campaz entra, vem por dentro. Uma marcaçãozinha frouxa ali. Ah, não, o Macará era muito fraco, né? O Macará era muito fraco. Eles vão enfrentar um outro time, né? É, vão enfrentar o Inter. Na verdade, o que a gente está vendo aqui são as ideias que eles têm. Eles jogam muito pela esquerda, aproveito. Isso foi o que a gente conseguiu ver, né, mas mexer no esquema onde o Tolima tem que vencer em casa para reverter. Acho que não mexe, acho que não mexe. Pois é. Porque os colombianos estão dizendo, estão colocando o Internacional como um grande desafio para o Tolima, mesmo que o Tolima já tenha despachado tipo o Corinthians. Tem mais um aí, Leozinho, acho que tem mais um lance, né? Ó, essa é uma roubada de bola no início do segundo tempo, o centroavante briga por ela. Isso aí eles fazem muito também na saída de bola, marcação alta e chute fora da área. Com o Campaz de novo, né? O Campaz é o cara que tem, vai sobrar para o Lindoso ali, né? O Lindoso vai ser o cara ou o Musto. Tem que tomar esse cuidado esse aí. Esse é o centroavante? Esse é o centroavante. É bom. Tem mais algum lance, não? Acho que não. Acho que é isso, né, Léo? Não sei se tem mais algum. Acho que o Léo pode tirar. Independente da fragilidade que o Macará mostrou nesse jogo, deu para ver aqui, o que a gente nota são algumas ideias, né? Eles trabalham com o Campaz esse, que é um centro do time do meio para frente, no caso, sim, né? Que é o jogo, e trabalham muito pela esquerda. A pretensão não é esmiuçar o Tolima, assim, é mostrar algumas coisas que ficaram bem, bem nítidas assim, nesses dois jogos, que foi o que a gente conseguiu mais ver, né, Silvio? Foram jogos pela pré-Libertadores contra o Macará, que é saída rápida, o jogo força muito pelo lado esquerdo, ou seja, o Rodinei tem que tomar cuidado naquele lado. O Campaz é um cara que se movimenta muito. Por que que tu botasse aqui o Internacional no quadro aqui e esse outro não, time só, é o... Não, eu só espelhei os times aqui, mais ou menos, como vai acontecer, Silvio. Né? Tá. A linha de quatro aqui, tradicional do Tolima, os dois volantes também não mexem. Isso aqui, nos dois jogos, né, só mudou um jogador, o Tolima, que foi aqui no lado direito. Sim. Então, o que acontece? Fica esse jogador aqui se movimentando, o Campaz, né, que ele joga centralizado, no 4-2-3-1. Sim. Aqui o Inter pode levar vantagem, né? Que foi o antídoto do Renato. Sim. O Renato colocou mais um aqui. Isso aí. Baldasso, o que tu faz aqui? Acho que o Tolima não mexe aqui. Tu faz alguma coisa aqui? Não, mexe não, alguma não, coisa? Não, não, é isso aí. É exatamente isso. A minha preocupação é essa. Se eles se espelharem no que o Renato fez no Grenal e colocarem mais um homem para povoar o meio, o Inter vai ter que encontrar soluções que não encontrou no Grenal. Provoquei o Baldasso, viu, Kleber, Gacalo e Serra, para ver se ele vinha aqui, mas eu acho que ele ficou com um pouco de medo do ele professor Júnior. Tá, eu tô acuado. Tá impressionado? Eu tô acuado. Não quer pegar gripe, acuado, né? Por esse conhecimento todo. Muito bem. Diga, Kleber. A gente está falando de meio campo, de posicionamento do Internacional, dúvida na lateral esquerda, mas a gente não está tocando aquilo que é o ponto fraco do Internacional nessa temporada, a dupla de frente, né? Uhum. É. A gente estava falando do Alessandro e o Guerreiro, uma dupla que não se completa. Não se completa. Para mim é uma boa definição. E aí que está um paradoxo, né? Porque lá na Colômbia só se fala em D'Alessandro e Guerreiro. Sim. São os dois principais, vamos dizer assim, personagens para eles. E o Tolima... Mas tecnicamente são grandes jogadores, Tolima, né? Só para encerrar minha participação, o Tolima se dedicou muito aí a esmiuçar o Inter, né? Ontem teve um jantar lá com as diretorias, o presidente Marcelo Medeiros ganhou a chave da cidade, enfim, o presidente do Tolima citou lá muita coisa sobre o Inter, então eles baixaram a cabeça, foram bem recebidos. Eu acho que essa é uma diferença de um presidente do Inter para um presidente do Grêmio, né? A menos que o Cacalo tenha recebido alguma chave da cidade em algum jogo da Libertadores ou não? Todas as cidades. Muito bom. Como é que é essa história mesmo? Conta pra gente. Tem uma coleção de chaves em casa. Mas conta pra gente como é que é. É recebido e coisa? E recebe? Entrega a chave da cidade. Tem o jantar, nossa, né? Espetáculo. Jantar, pago por eles. E é tu que manda na cidade. Tu fizesse quantas vezes isso? Eu tenho uma coleção. Mas isso é feito como presidente, no caso, né? Não, tu não recebeu como de diretor de futebol. Às vezes eu quando fui dirigente... E ter a chave da cidade te dá direito ao quê? O que exatamente tu fazia quando tinha a chave da cidade? Ganhava títulos. Então, só para encerrar... Tinha uma época em que... Tinha uma época. No carnaval é assim. O rei Momo recebe a chave da cidade. O Cacalo, naquela época, eu acho que estava meio gordinho. E talvez fosse por isso. Mas recebia várias chaves, meu filho. É mesmo? Várias chaves. Eu tenho, assim, um arsenal de chaves. Ô, guri. Então, Silvio, para encerrar minha participação tu levantou aqui, e desistiu? Até porque... Ele está envergonhado com a aula que eu dei. Até porque, quando eu fui dirigente, todos os anos eu disputei Libertadores. Deixa eu ver aqui uma coisa. Tu assumiste em 93.
como vice de futebol. Ah, sim. 94, 95, 96, 97, 98. É. 97 foi um ano bem especial, especialmente em Grenal. Grenal que não levou a nada, como sempre. Silvio, fala. Aqui, ó. Mais ou menos isso aqui acontece. Ó. Esse rapaz aqui, o Inter tem que tomar cuidado. Eles fazem mais Quem ou menos. É esse rapaz? Esse rapaz é o Estupinhã, camisa 7, tem 25 anos, é um trator. Ah. Tem um corpo de orejuela, assim. Esse centroavante cai muito pra cá, ele é móvel, assim, não é pesadão. Sim. Ele é um centroavante de movimento. E o Campaz faz isso aqui toda hora. Parece pra chutar nesse espaço aqui, como ele fez os dois gols, né? Sim. Vão forçar muito aqui, ó. Perfeito. O que tu ia falar? Não, eu quero que vocês me ajudem a desenhar se por um acaso essa ideia do Cuesta pelo lado esquerdo se confirmar. O que eu imagino que seria? Não jogaria o Wendel, correto? Jogaria o Moledão. Aí jogaria o Fux e o Moledo, o Cuesta por aqui. Imagino eu que aí seria Musto e Lindoso alinhados e assim, né? Tu acha? Seria assim? Ou seria assim, com o Rodinei numa ala e o Busquilha fazendo a outra ala? Eu não acredito que acho que ele faria a função do lateral. Até pela força. E aí o Musto fica aqui. Então seria aqui. É. Então seria normal. Eu acho que não vai mudar a ideia. Então seria normal. Seria Musto aqui, Fux, pá, o Rodinei aqui. Eu acho que seria isso. Não, só ele, o único exibido. Tá, mas aí... Perfeito. Mas aí, e o corredor, Benfica? A mas ideia é o estrutural Benfica, dele, do cara fazendo todo eu o corredor. Não, ele vai fazer com o Cuesta e com o Rodinei. Mas ele não vai mexer. Eu acho que não vai. Ele não vai mexer. Vai fazer o que ele veio fazer. Nessa hora, mas ele vai botar o Moledo na esquerda, vai botar o Fux, que não foi bem no Grenal. Não saiu bem. Gurizada, muito obrigado. Sim, professor. Tá, vai lá. Senta lá, Baldasso. Então, que eu quero mostrar um negócio aqui agora. Esse é o Bairrista Futebol Clube, na parceria Grupo Bairrista e RDC TV, canais 24 e 524 da NET Claro. Eu quero mostrar agora, invertendo um pouquinho, Rafael Serra, e aí tu vai participar com o Cacaro também. O Grêmio decide o primeiro turno do Gauchão no sábado em Caxias, diante do time do Caxias. Eu quero que o Batista coloque para a gente aqui o gol do Caxias diante do time do Ipiranga. Dá uma olhada aqui, Cacalo. Estou vendo. É um centroavante, tá aí. É o centroavante do Grêmio. Esse garoto aí, ó. Da Silva. Alto, o da Silva. Vamos ver de novo. Ele tá paradinho lá atrás, lá, ó. E não tem marcação. E aí ele corre e faz o gol. Portanto, um belo gol de movimento, especialmente do centroavante. Que, no entanto, não vai jogar. Não vai jogar, Benfica. A não ser que o Caxias pague 700 mil. Pois não, é. 300. 300? Ah, então. Mas que é a folha do Caxias, né? Hã? A folha do Caxias é 320, 327. Pois é. Então tá fora. Só que há um problema no Caxias, que é o Gilmar, o centroavante titular, parece que tá machucado também, não é? E aí, como é que vai jogar o Caxias? Pela informação que se tinha aí durante o início da semana. Mas o Grêmio não vai abrir mão do da Silva, viu, Benfica? É dúvida, né? Sabe por que eu pedi para colocar esse lance aqui? Porque eu me lembro que no ano passado a gente chegou a fazer num dos nossos programas, no Bairrista, eu falei sobre um Grenal que eu vi em Alvorada e referi esse rapaz aqui, que foi bem naquele Grenal, fez um gol, inclusive. Eu digo, olha, isso aí é um garoto para daqui a pouco o Grêmio dar uma trabalhada, uma olhada, 20 anos de idade. Mas o da Silva, Benfica... Só que agora está O ano passado, das competições aí... No final. Sub-20. E aí ele não foi bem. No Grenal, justamente, ele não foi bem. Não é ele que errou o pênalti? É. Errou o pênalti. Exatamente. Nós gremistas estamos preocupados, Benfica. Eu confesso a preocupação. Porque neste fim de semana nós vamos ter um jogo difícil. Fim de semana passado foi uma barbada. Passamos por cima, na casa do adversário, não teve nem graça. Né? Aliás, como não acontece, já há 6 clássicos. O Grêmio passa por cima sempre. Mas contra o Caxias vai ser difícil. É revanche, Cacau? Contra o Caxias é revanche, vai ser difícil. Caxias nos ganhou dentro da arena. Tá muito cara dura. Então cara. Eu te respeito por isso. Tu é um gênio, cara. É um jogo muito difícil. É um jogo muito difícil. O Tolima é um lixo e o Caxias não, é um super adversário. Disse que o Tolima é um lixo. Mas tu assinou embaixo. Botou 6-0 pro Inter hoje? Ah, bom, porque eu ganhei, entende de futebol. Eu acho que o Grêmio ganha de 6-0 do Caxias no final de semana. Mas qual é o fundamento? O mesmo do teu do Tolima.
Não, mas o Tolima, o Guerrinha que mas entende. Mas o Caxias ganhou. O Guerrinha que entende de futebol diz que é um lixo. O Caxias ganhou do Grêmio na Arena. Tu é um gênio. O Caxias ganhou do Grêmio eu na Arena. Eu vou ter que concordar com o nosso presidente, Benfica. Eu não vou ter. O quê? O Caxias ganhou do Grêmio na Arena. Eu não, Benfica. Esse jogo é de alto risco. O Grêmio não vai ter a moleza que teve domingo passado. Sim. O Grêmio vai ter um jogo difícil, sábado passado. O Grêmio vai ter um jogo difícil. O Grêmio não vai ter aquela zaga que não sobe, né? Não ganha nenhuma bola aérea. O Grêmio não vai ter aquela moleza. Que o Jeromel pode voltar, viu, Cacá? Pois é. O Jeromel treinou com bola ontem, Benfica. No treino de campo reduzido. Hoje ele deve treinar de novo. Sim. E eu não duvido que ele apareça na final sábado até para pegar ritmo. Isso é para enfrentar. Para estrear na Libertadores. Isso é para enfrentar um time forte, ritmo. Né, Benfica? Ah, mas vai ser. O Grêmio está tratando como um jogo treino e está botando jogadores para recuperar ritmo de jogo. Quando deveria ter feito isso, que botou jogadores para recuperar ritmo de jogo, como o Thiago Neves no sábado passado. Está ganho, é barbada, não tem chance de perder. Vamos botar os velhinhos para pegar ritmo de jogo. Agora não, agora tem que botar os melhores, porque é um jogo muito difícil. Caxias é muito forte, meu filho. Nos ganhou na Arena. Vamos reconhecer a qualidade do Caxias. É o finalista, é o vice-campeão. Eu fico te olhando aqui na hora. Não, mas vem cá. Bota mais um aí, Cacalo. Até vou pedir que a hora que o Cacalo estiver falando assim, fazendo esse tipo de brincadeira, de sacanagem, que fixe aí no Baldasso, para ver a reação do Baldasso, se possível. Aí. Não, por favor, me ajudem. Eu disse alguma inverdade aqui? Caxias ganhando o Grêmio na Arena, vai jogar em casa. Agora, no Baldasso agora, vamos ver. Vai falar. Segue falando. O Cacalo segue falando. Só o Baldasso fica quieto, mas só aparece. Eu prefiro que o Baldasso fale. Todo o contexto falando. Gremista das pessoas que eu conheço está tratando como se o Grêmio já no segundo turno jogasse pelo título gaúcho. O primeiro turno para o contexto gremista acabou. Para o contexto gremista, o Grêmio já ganhou do Caxias no final de semana. Quem, é isso que eu ouço pelas ruas. Quem refere o contexto gremista modestamente aqui neste programa sou eu. E, eventualmente, o repórter Rafael Serra, que é repórter gremista, mas é isento. É um analista isento de futebol. Eu também consigo fazer isso, porque os gremistas então, me acompanham o dia inteiro. Quem fala de Grêmio, por mim. Quem fala de Grêmio aqui sou eu. Então, não vão atrás dessa conversa. O jogo é difícil, o Caxias é forte. Nós temos que ir com toda a força para ganhar esse turno do Caxias. Então, repito, a barbada já passou. Agora é o Caxias. Depois dessas palavras, então fala... O Caxias me surpreende pela reversão de expectativa aqui. Principalmente Caxias, né? Todo mundo colocava o Juventude como um time pronto e reforçado com a volta do Marquinhos Santos. E a própria torcida do Caxias estava meio cabreira, assim, porque o Caxias não foi bem na Copinha, onde Sim. colocou um time de laboratório para o Lacerda assumir, no lugar do Paulo Henrique Marques, que foi Isso. o treinador que saiu do São Luís e comandou o Caxias na reta final da Série D. No lugar que é hoje do Ipiranga. O laboratório não funcionou. E mesmo assim, a direção do Caxias, não. O Lacerda vai ser o nosso treinador. Investimento pequeno, né? Talvez a contratação do Gilmar tenha sido o maior investimento do Caxias, um time que perdeu muita qualidade em relação ao meio campo que tinha no passado, que tinha o Rafael Gava, tinha o Foguinho, que acho que agora está na Chapecoense, o Diego Miranda, né? E tinha mais. Era um quarteto de meio campo muito bom. Era o Wagner no passado? Eu acho que o Wagner jogou. Não, o Wagner jogou no Aimoré ano passado. Né? O Caxias perdeu muita qualidade, principalmente nesse setor de meio campo. O Gava, um jogador muito importante, foi embora. E a remontagem ficou aquém do nível que tinha no ano passado. E mesmo assim, o Caxias está fazendo Sim. um trabalho muito bom. Agora, Serra. Me leva a concluir, então, que o Caxias não é um lixo. Não é um lixo, de maneira nenhuma. Agora, Serra, tu está acompanhando o Grêmio todos os dias em relação aos treinamentos. O Renato vai colocar esse trio que ele colocou no meio? Pois é, Benfica, ontem até teve a entrevista do Michael. O Michael foi até forte na entrevista ontem, porque aí ele acabou, né, respondendo algumas críticas aí, que alguém teria falado que ele não fez a cirurgia porque o Lucas Silva chegou e tal. Ele disse que quanto mais jogadores de qualidade chegarem, para ele é melhor, porque ele vai jogar melhor. E deu a entender, Benfica, que tem essa dúvida aí no vestiário, de que o Renato pode, de novo, repetir o esquema com o Lucas Silva, o Matheus Henrique e o Maicon. Eu não descarto essa possibilidade. Ontem até o Thiago Neves, acho que saiu um pouquinho mais cedo. Porque tem o Thiago Neves, ontem no jogo treino, que o Grêmio disputou com o Veranópolis, venceu por 1-0 o gol do Luciano, o Thiago Neves saiu no Sim. meio do segundo tempo. Ele sentiu uma dor muscular, foi para o vestiário e vai ser reavaliado hoje. Então, assim, até por conta do Thiago Neves não estar 100% ainda fisicamente, e pode até ficar de fora,
eu não descarto a repetição do mesmo time que venceu o Inter no Grenal. Cacalo, então, tu acha que não, vai então, ser? Eu acho que sim. É? Mas então nós vamos chegar à conclusão que a partir de agora, a partir do Grenal, o time titular do Grêmio será esse com três volantes. Mesmo que um dos volantes não exerça a função... É, o Maicon joga mais à frente. Né? Mesmo que um não exerça a função, sim, eu continuo chamando de volante, claro, porque na origem, na característica, ele é volante. Uhum. Então o Grêmio com três volantes. Tu acha correto? Tu acha que essa ideia é interessante? Eu acho que é correto. E quando voltar o Jean-Pierre? Bom, vai ter que ocupar uma vaga desses aí, né? Que seria a do Maicon. Porque a origem do Jean-Pierre também é de volante. É. Que seria a do Maicon. É, aí não jogar um pouquinho mesmo mais à frente. A origem do Jean-Pierre é volante, mas ele com tá o Jean-Pierre não teria modificação, com o Thiago Neves tu mexe no esquema. É. Então, resta saber quando vai voltar o Jean-Pierre, mas parece que vai ser em março mesmo, né? É, ele tá, ontem ele tá fazendo trabalho com bola, Benfica, mas é um trabalho específico com o fisioterapeuta do clube. Não está ainda trabalhando com bola, né, o treino que os demais jogadores participam ali. Ontem, ele, de novo, ele fez um trabalho com bola, mas com o preparador físico. Bairrista Futebol Clube, Rafael Serra, e a nossa interatividade aí, Serra? O pessoal está pegando no pé aqui do... De quem? Do Cacalo. Por quê? O Cacalo é um mito, né? O Cacalo falando aí a respeito... Mas isso aí não está pegando no pé, isso aí está elogiando. É, e o Baldasso, tinha uma pergunta aqui que me fugiu, mas era sobre... Curiosamente, o Cacalo é um mito em todos os recados que está recebendo e o Baldasso é só porrada. Não, não, mas uma pergunta para ti foi em relação, até perdi o nome aqui, mas em relação assim, ao Inter, se tu acha que o Inter tem os jogadores com característica para esse modelo de jogo do Coudet? Essa é uma belíssima pergunta. A função que o Musto executa, o próprio Musto já desempenhou em outros times, com o próprio Coudet. Então, imagino que seja a figura ideal. A questão do Musto é a seguinte. A questão do Musto é que a arbitragem brasileira tem no cartão uma bengala. A arbitragem brasileira distribui cartões a torto e direito. Ele vai ter que se adaptar a essa realidade. É diferente, ele já tomava muitos cartões. E dentro do futebol brasileiro, que todo mundo, os árbitros se agarram a cartões, ele vai ter que se adequar. Mas ele é a figura para desempenhar, ele é um bom jogador. Ô, Fabiano, outra coisa. O Lindoso não, Kleber. O Lindoso, eu acho que nós precisaríamos ali de uma figura que tivesse, sim, a capacidade de sustentação de marcação, mas uma saída um pouco melhor. A respeito do Musto, o Musto também ficou muito tempo sem jogar, né? Ele passou um ano sem jogar. Por quê? Suspensão por doping. Suspensão doping. Doping? Serra. Tu lançou uma pergunta para o Baldasso, sim, mas para o Cacalo só foi a referência mito. É. Tem alguma pergunta para o mito? Não, não tem pergunta. Não tem pergunta para o mito? Só aqui, ó, o Felipe Mosken. O Cacalo larga, espera e o Baldasso vem e gole até o anzol. Nossa, é isso, Baldasso? Não, não, eu só respondo, né? Não vou deixar ele falando sozinho. O Cacalo passou 20 anos na imprensa do Rio Grande do Sul falando sozinho, engolindo todo mundo. Aqui, agora ó, acabou a festa. Tem outra pergunta para o Baldasso aqui, o Ezequiel Borges. Pergunta para o Baldasso se ele acha o Musto melhor que o Lucas Silva. Falou isso? Nem desempenha a mesma função. Lucas Silva é um bom jogador. Ele estava no ocaso da sua carreira, com uma ida frustrada para o futebol europeu. Mas é um bom jogador, como o Musto também é. Essa pergunta foi de colorado ou de gremista? Não, né, provavelmente de gremista. O Musto... Alguém, por conta da raiva que muitos colorados ficaram com a bobagem que o Musto fez no Grenal, teve alguém que inclusive ontem para mim no WhatsApp colocou o seguinte: pá, e se o Tolima jogar em cima do nosso furo, que é o Musto? Gente, calma lá. O Musto é um bom jogador que já disputou muito Libertadores da América, disputou muito bem Libertadores da América, fazendo essa função com o próprio Coudet. O Musto não é furo nem aqui, nem lugar nenhum. O Musto é muito bom jogador. A questão do cartão, que é a questão disciplinar, separa da análise. Agora, tecnicamente, o Musto tem total capacidade para desempenhar a função dele. Kleber, define não, o só Musto. Uma referência, por Qual favor. É a referência? Só uma referência por uma questão de justiça. O Baldasso referiu que o Lucas Silva está no ocaso da carreira, com 26 anos de idade, tendo passado pelo Real Madrid. O Musto, com 32, há um ano parado, está em forma, no auge da sua carreira. Tu dissesse que o Lucas Silva está no ocaso da carreira, com 26? Tá tentando... O Lucas Silva surgiu no futebol como um grande jogador. Foi para o Real Madrid e não fardou. Ele entregava Gatorade para o pessoal lá. Aí ele voltou... Quem? E não conseguiu estabelecer uma sequência com qualidade parecida daquela que ele saiu. Sim. Mas ele é um bom jogador, que estava sim no ocaso da sua carreira. Estava. No
Não sei, está. O detalhe não. É que tanto o Musto como o Lucas Silva ficaram um longo período sem jogar. Sim. Né? O Lucas Silva. Um suspenso por doping. O outro porque não estava jogando no seu time. Vamos deixar bem claro a respeito isso. Desses dois jogadores, a resposta do Lucas Silva no Grêmio é muito melhor que a do Musto. Uhum. O Musto ainda, diante do cartaz, a confiança que o Cudê deposita nele, né? Não está cumprindo o que se esperava. Eu só queria, diante das manifestações jocosas que eu conheço do Cacalo em relação à punição por doping do Musto, dizer que foi por conta da utilização de diuréticos. Então, não sei de onde que o amigo gostaria de chegar, mas eu quero deixar isso bem claro aqui. Eu achei que tinha sido o pãozinho aquele com... Da Papola, do Anderson Papola. Do Anderson. Então, Bairrista Futebol Clube, na parceria do Grupo Bairrista com a RDC-TV, que você ouve todos os dias aqui, de segunda a sexta, a partir da 1 da tarde. Canais 24, 524 da NET, claro, e também nas plataformas digitais da RDC-TV e do Grupo Bairrista. O Fluminense, do Odair, Kleber Grabowska, foi eliminado na primeira fase da Copa Sul-Americana. E o Odair levou um sarrafo ontem. Foi. A imprensa carioca, as rádios cariocas, criticaram muito o Odair pela postura mais atrás do time dele, com 3 volantes, e que ele só foi fazer alteração para que o time ganhasse algum movimento ofensivo mais forte aos 36 minutos do segundo tempo. Mas Benfica, o Odair perdeu aqui no Rio Grande do Sul, e só não era criticado, aliás, era elogiado pela IVE, pela imprensa colorada do Rio Grande do Sul. Lá no Rio são isentos, o cara faz o que fazia aqui, vai ser criticado. O Odair lá, ele deixou uma impressão muito boa com a reação... A reação parcial do Fluminense contra o Flamengo, mas muito mais porque o Flamengo diminuiu a intensidade do que por qualidade do Fluminense. E talvez isso tenha dado algum alento para o Fluminense no jogo de amanhã, de ontem. Mas o Fluminense errou na estratégia, né? Foi muito mal no jogo de ida, empatando isso, em casa em 1-1. Casa, né? E ontem veio com o Henrique, veio com o Yuri e outro volante, né? E aí, no final, 0-0, né? E aí a ideia de movimentação dele é colocar o Ganso, né? Que também... Sim. Aí fica o Ganso e o Nenê jogando. É, se tu tem esse tipo de alternativa para o meio campo, fica complicado. É. Imagina, com o Paulo Henrique imagina Ganso, se, né? O Fred vem agora. Tem uma pergunta aqui para o Fluminense, que é o Fred. É. O Fred acho que só não foi anunciado hoje em razão do anticlímax da brochada que deu com a eliminação. Que idade tem o Fred? A minha, 36. Né? 36? 36 Benfica. Não pode ser titular de time nenhum, então? Pode, claro que pode. Aliás, saiu ontem a notícia de que o contrato do Cruzeiro com o Fred, ou o Fred com o Cruzeiro, no total, né, do tempo de contrato, estava mais de 60 milhões de reais. E aí tem uma pergunta séria aqui pro Cacalo. Pergunta para o Cacalo se ele acha que o Grêmio pode bater de frente com o Flamengo. É o Emerson Emer, lá no não YouTube. Não pode bater de frente com o Flamengo. Não tem time hoje para bater de frente com o Flamengo. Mas nós esperamos que chegue lá. Um dia, quem sabe. Qual é o melhor modo, Fabiano Baldasso, tu que dizes que entende de futebol, para enfrentar o Flamengo hoje no futebol brasileiro? Jogar o Campeonato Carioca. Pô, eu acho a única maneira de alguém eliminar o Flamengo hoje é no mata-mata com coisas além da normalidade. Sim. O Campeonato Brasileiro pode entregar a taça para o Flamengo. Tá? O Flamengo, num jogo eventual, estrategicamente para ganhar dele, tu conseguiria povoando o meio campo. Povoando o meio campo. Isso se fosse um jogo só. E, cara... Com 2 jogos... Eu acho bem difícil, acho Cleber, quase impossível. O Flamengo tem uma decisão, né? Tem uma decisão começa agora. Hoje, né? Contra o Independiente del Valle, né? A Supercopa Sul-Americana, 10h30 da noite. Sul-Americana. E a informação que se tem é o seguinte, o Gabigol parece que não vai jogar. Foi expulso contra o River, né? Isso. Tá. Aí entra o substituto. Que é o Pedro, viu, Cacau? Tá mal do centroavante. Mas tem outro desfalque também no Flamengo, são 2 desfalques. Não lembro. Léo Pereira. É, o Léo Pereira, isso aí. Pois é. Mas olha só, olha o tamanho do time, como enfrentar esse time nessa temporada. Vai ser a grande curiosidade do futebol brasileiro. Eu tô nessa aí com o Baldasso, Benfica. Eu acho que para ganhar do Flamengo, só no mata-mata, onde é só no futebol que se ganha. Eu tenho uma... Hoje o jogo é na altitude, né? É. Sim. Esconde os tubos. Tira o oxigênio lá, que é uma maneira. A altitude pode equilibrar um jogo. Sim, pode, né? Sim. Bom, Cacalo, tu vais assistir o Inter hoje ou vai para o cinema? Não, eu já concorri aqui. E os ingressos aqui. Sorteio dos... Como é que eu vou assistir? Benfica, o D'Alessandro joga hoje à noite?
Então o Cacalo vai assistir. Por quê? O Cacalo não vive sem o D'Alessandro. Benfica, como é que eu vou assistir o Inter? Eu não assisto pré-Libertadores. Eu só, quando o Internacional entrar na Libertadores, eu estarei na primeira fila. Agora, na pré, puxa vida, Macará. É Macará o adversário hoje? Não sei quem é o adversário. Eu tô lendo meu lixo. É o lixo. Eu adoro essa soberba. Soberba como a do Renato e do vice de futebol, que eu nem sei o nome dele, aí apareceu no futebol, nunca ouvi falar na minha vida, do Grêmio, que disseram que estão torcendo para o Internacional participar da fase de grupos. Estão torcendo para o Inter porque a viagem é menor. Mas sabe a por boca quê? Fala e... Sabe por quê? Vamos esperar. Deixa eu só dizer que tu está para ser apresentado, então, o vice de futebol, o novo vice de futebol do Grêmio. Vai vir, a qualquer momento. Mas sabe por quê? Isso não é soberba. Imagina sendo prazer. Eu não lhe conheço. Isso não é soberba, isso é porque o retrospecto diz isso. Ótimo. Desde 2018 o Grêmio não perde para eles. Conversaremos. É 2018. Claro, um dia vai perder. Ninguém ganha eternamente. Um dia nós vamos perder, mas desde 2018 que o Grêmio não perde. Agora, quem é que eu vou escolher para uma final? Caxias ou Inter? Vou escolher o Inter sempre. Isso. Porque nós assim não perdemos que eu gosto. Nunca. Assim que eu gosto. Claro, assim eu sei que tu gosta. Tu gosta de perder. Assim que eu gosto. A propósito, depois do Carnaval, acho que lá no outro final de semana, recomeça o gauchão com todos, né? Isso. E aí é uma fase, de novo, muito rápida. A gente vai ter um Grenal, isso é certo, que tem o Grenal no segundo turno. Nessa semana aí, que é do dia 29, que tu está falando, Benfica, já tem a estreia do Grêmio na Libertadores, dia 3 de março. Pois é, isso que eu quero dizer. E aí já deve ser um time misto contra o Juventude, se não me engano, dia 29. O Grêmio joga pré também? A fase de grupos. Ah, não, joga Libertadores. O que eu ia dizer é o seguinte, ó, nós vamos ter um Grenal nesse segundo turno, isto é certo. 21 de março. E até podemos ter Grenal, daqui a pouco, decidindo o segundo turno. E até podemos ter Grenal decidindo o Campeonato Gaúcho. E teremos, se o Inter passar pela pré-Libertadores, mais dois Grenais, o primeiro deles já é em março. 13 Grenais no ano. É possível? Nossa Senhora. É o overdose de Grenal, né, Benfica? Não, é o overdose de Grenal. Tem duas perguntas aqui, Benfica. Uma pro Mito? É pro Mito? É, uma é pro Mito, outra é pro Baldasso. Puxar o Edenilson pro lugar do Lindoso e colocar o Galhardo na direita, na posição antes ocupada pelo Edenilson. Não é uma boa? William Tavares pergunta. Não mexam no Edenilson. Não mexam no Edenilson. Nós não podemos mexer no que está dando certo. Nós precisamos ajustar o que pode dar certo. O Edenilson é um jogador de lado direito, de meio campo, com capacidade de recomposição e chegada. É exatamente onde ele está jogando. Tu quer prender o Edenilson à abertura do meio campo, meu querido amigo? Não faça isso. Eu vou dizer o que o Baldasso tinha vontade de dizer. Não me encha o saco. E a pergunta para o Cacalo é a seguinte, ó. Se o Everton já passou o Paulo Nunes em qualidade? Olha, é o Ezequiel Borges. Eu não sei se passou o Paulo Nunes, porque o Everton é muito jovem ainda, mas com toda certeza vai passar. Eu vi, aliás, é curioso isso, eu vi algumas estatísticas sobre o número de grenais que o Guerreiro não faz gols, né? Todos. Todos que ele jogou. Eu gostaria de saber há quanto tempo o Everton não faz um gol em Grenal. Uma boa tarde a todos. O Everton e o Guerreiro são iguais. Eu quero ver a estatística de quanto tempo o Everton não faz gol em Grenal. Porque só o Guerreiro. O Everton não tem responsabilidade. O Cebolinha, a estrela máxima do Grêmio, não tem responsabilidade de fazer gol em Grenal. Só o Guerreiro tem. A matéria do Sistema Azul é só o tempo que o Guerreiro não faz gol no Grêmio. Quanto tempo o Everton não faz gol no Internacional? A diferença é que o Everton já fez gol no Internacional. E o Guerreiro nunca, nunca. O Guerreiro está no bolso. Muito bem, como o Cacalo vai para o cinema hoje à noite, então dá o teu recado aí para fechar esse recado colorado para a torcida do Internacional, Baldasso. Vou assistir o filme 1917. Muito bem. Foi o último ano que o Internacional ganhou alguma coisa. Fala aí, Baldasso. Como é característico de todos nós no Internacional, a humildade em relação ao confronto de logo mais. Aqui não há soberba. O lado vermelho do Estado não é soberba. Porque nessa mesa tem soberba? O lado vermelho do Estado sempre respeitou os seus adversários e é o que nós estamos fazendo hoje à noite em relação ao Tolima, um adversário complicado. Nós precisamos todos estarmos mobilizados, torcendo para que o Inter volte vivo, com um bom resultado de lá. Aqui é humildade. Esse fator extra que aconteceu hoje de um integrante que se diz colorado falando sobre o Tolima, não faz parte do que pensa a torcida do Internacional em relação a esse adversário. O lado vermelho do Estado, ele é humilde, humilde. O recado de Fabiano Baldasso.
Rafael Serra, Kleber Grabowska, Luiz Carlos Pereira, Silveira Martins. Só da informação do gol do Everton. Informação? Benfica, foi no Grenal de 3-0 de 2018 na Arena. De lá para cá não fez mais? Não fez, mas lembrando que ele deu assistência para o Diego Souza. Quando sábado, é que ele fez o passe do Everton. Quando é que o Guerreiro fez o gol? Quando o Grenal? Para o Grenal. Não fez ainda. Bairrista Futebol Clube fica por aqui. De olho no jogo do Internacional amanhã. E vai ferver, hoje à noite, vai ferver amanhã essa bancada aqui em função do jogo do Inter. Tchau.